E aí pessoal, tem uma fechadura de um Corsa Classic que não tinha parou de fechar o porta-mala. Porque essa lingueta aqui estava solta, estava mole. Aí tem dois defeitos que você pode olhar antes de levar para a oficina, ver se você mesmo consegue resolver. Essa vai... Deixa eu ver se consegue focar aqui. Aqui ó, ela é aberta aqui no meio. Ela é aberta aqui no meio. Aí esse dentinho aqui, ó, ele passou pra cá, ó. Ele não pode passar, ó. Ele bate ali, ó. Aqui no meio aqui, ó. Ele abriu e o dente passou pra cá e travou. Essa peça que ficou travada aqui de baixo aqui. Aí você abre aqui, força essa peça pra cá e fecha aqui de novo, pra ela bater ali, ó. Esse foi um dos defeitos. E o outro defeito que tava mole, que esse aqui é o que abre, ó. Você fecha aqui, ó, fechou. Aqui você puxa aqui lá. Abriu. Aqui dentro, ó, se você focar, ó, tem uma mola, ó, tem uma mola lá dentro, ó. Ela tem a ponta arredondada em cima e embaixo, essa mola tem. Aí ela pega no ganchinho de cima e no ganchinho lá de baixo. Ela pega, normalmente, com a maioria dos defeitos que dá, essa mola quebra. Ou você usa a mesma mola e faz uma redonda a ponta dela para engaixar nesse ganchinho de cima e engatar no ganchinho lá de baixo. Para abrir a fechadura é só precisar essas travas aqui, ó, em cima e embaixo. É só você abrir ela e abrir essa fechadura aqui. Ela é um pouquinho pesada porque ela é ferro, né? Não precisa abrir tudo aqui não. Só aqui, ó. Você vai e abre que é o suficiente e você consegue ver a mola. Aí com uma chave de fenda mesmo fina, você coloca lá embaixo a mola, que segura essa parte aqui, e a outra aqui em cima. Aí o defeito está resolvido, depois é só fechar e pronto. É para testar, você faz isso aqui, ó. Pressão normal de novo. Aí é só montar lá de volta e pronto. Fica aí com essa curiosidade e até o próximo defeito que aparecer aqui na oficina.